pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao nosso canal Achados do Zé. Já deixa seu like e se inscreva no canal para receber as ofertas e promoção em primeira mão. Conheça também o canal Bonfim TV. Acesso na descrição do vídeo, fala aí o que você achar dos preços e qual cidade você está falando. Receitas deliciosas no canal Bonfim TV, link na descrição do vídeo, deixe seu comentário. Receitas deliciosas no canal Bonfim TV, link na descrição do vídeo, deixe seu comentário. Receitas deliciosas no canal Bonfim TV, link na descrição do vídeo, deixe seu comentário. Receitas deliciosas no canal Bonfim TV, link na descrição do vídeo, deixe seu comentário. Receitas deliciosas no canal Bonfim TV, link na descrição do vídeo, deixe seu comentário.
Receitas deliciosas no canal Bonfim TV, link na descrição do vídeo, deixe seus comentários. Olá meu povo, voltei novamente, esse sou eu, trazendo para você ofertas e promoções para vocês aí. Do Açaí Atacadista. Não deixe de conferir as ofertas e promoções aí em tempo real para todos vocês aí que é dono de casa ou que queira, né, fazer um comércio aí para todos vocês, pessoal. Só ofertas e promoções para todos. Hoje é o dia de economizar, hoje é o dia de preços baixos, hoje é o dia de economia sem limite. E as ofertas do Mercado Atacadista Açaí para todos vocês aí do outro lado que estão querendo economizar aí, ó. Não deixe de curtir aí esse vídeo e compartilhar para todos os seus amigos. Ofertas e promoções aí do Atacadista Açaí. Vendendo barato para vocês aí do outro lado que estão querendo aí economizar. E vou montar um comércio para todos vocês, pessoal. Não deixe de conferir ofertas e promoções. O Mercado Açaí Atacadista. Esses estão aí os valores aí de preços aí para todos aí em tempo real para todos vocês, pessoal. Não deixe de conferir as ofertas e as promoções aí do Atacadista Açaí. Vendendo barato para todos vocês. E como todos querem mesmo economizar, então é isso. Todas as lojas, essas são as ofertas para todas as lojas, válidas para todas as lojas aí do Açaí Atacadista. Não deixe de conferir essas promoções para vocês aí. Promoções aí inéditas para todos vocês, pessoal. Mais uma coisa, eu quero que vocês me digam o que vocês acham aí das ofertas. Se as ofertas aí estão ideal para todos vocês. Se não estão, o que vocês acham aí das ofertas? Tá bom ou não tá? Essas aí são as ofertas do Atacadista Açaí para todos vocês. São ofertas imperdíveis aí. Ofertas que vocês com certeza vão adorar. Então é sobre isso. É promoções em tempo real da Atacadista Açaí, trazendo pra vocês aí ofertas e promoções aí pra todos vocês, pessoal. A laranja aí, quanto que tá a laranja? O precinho da laranja tá barato aí pra todos vocês, pessoal. Tem aí também a salsicha pra hot dog no precinho maravilhoso. Pera, pra quem gosta de pera, no preço aí ideal pra todos vocês. Vocês que gostam de pera. Olha só os ovos aí, ovos de galinha caipira. Valorzinho básico e barato para todos vocês aí que estão querendo economizar. Essas são as ofertas e promoções do Atacadista Açaí, pessoal. Não se esqueça que essas ofertas são por tempo limitado para todas as lojas. Olha só, só promoção. Promoção para todos vocês. Então é sobre isso. Eu quero que vocês me digam aí o que vocês acham dessas ofertas. Essas ofertas tá boa ou vocês querem que abaixe mais? Tá boa ou não tá? Abaixa mais ou não? Conta pra mim aí o que vocês acham dessas ofertas. Se precisa baixar mais um pouquinho ou se tá bom desse valor pra vocês. Tá bom pra vocês? Conta pra mim, eu quero saber. Quero saber se tá bom pra vocês aí, pessoal, esse valor aí das ofertas e promoções do Atacadista Açaí pra vocês. E é isso, não deixem de conferir essas ofertas aí em tempo. Comenta comigo aí, eu quero que vocês falem pra mim o que vocês estão achando aí dessas ofertas. Tá barato ou não tá? Doriana, margarina aí pra vocês que gostam de manteiga aí. Olha só, ó o leite. Olha o leite, a promoção do leite. Pra vocês aí que gostam de granola, tá tudo na promoção aí pra todos vocês. O arroz do tio João, tio de vocês aí, baratinho pra todos. Vocês aí que gostam de massa, urbano aí, macarrão, né? É promoção aí do Atacadista Açaí. E lembrando, ele está de aniversário, por isso os preços estão muito baixos para todos vocês. Ofertas e promoções aí em tempo real para todos, pessoal. São as ofertas do Atacadista Açaí. Vendendo barato para todos vocês, promoções aí em tempo real. É isso mesmo, pessoal. É isso mesmo, pessoal. É ofertas e promoções aí para todos vocês aí que estão querendo economizar aí, ó. É Açaí Atacadista aí trazendo ofertas e promoções para vocês aí nesse dia maravilhoso. Thank you.
Então não deixe de conferir as ofertas e promoções aí, economizar o seu dinheirinho suado. Ou você aí que tem um mercadinho e quer deixar ele abastecido, conheça o Açaí Atacadista. Esse sim vende muito e barato. Então é isso, pessoal. Depois vocês me agradecem aí. Mas é isso. É ofertas e promoções que eu tô trazendo pra vocês. Lembrando, o Açaí não me paga nada. Ele não tá me dando nem um real pra ele estar divulgando as ofertas e as promoções dele. Mas mesmo assim, eu estou aí trazendo para todos vocês aí, porque eu tenho um carinho especial aí para todos vocês aí que estão aí, né, me acompanhando aí. Eu quero que vocês economizem, que nós estamos num momento que não está fácil, onde o dinheiro está escasso. E aí, dessa maneira, eu vou estar trazendo para vocês aí uma forma aí de você estar, né, economizando seu dinheirinho aí e tendo ofertas e promoções para vocês todos os dias. E não precisa me agradecer, mas se vocês quiserem, o agradecimento ajuda bastante. Vocês estando aí, clicando aí no gostei, aquele link, like aí, colocando aquele like aí, você já vai estar indo aí, ó. Você já vai estar fortalecendo 100% aí esse trabalho aí voluntário, esse trabalho de formiguinha para ajudar você aí do outro lado aí. Tem uma economia no seu dia a dia aí, tem uma economia na sua família, na sua casa. Leva produtos de qualidade, de preço baixo aí para seu comércio aí, tá, pessoal? Então é sobre isso, é ofertas e promoções do Açaí todo dia aí para você aí que está querendo economizar e que está seguindo, né, o nosso canal aí, que está trazendo aí as ofertas e promoções para você em tempo real. Então é sobre isso, pessoal. Aquele abraço todo especial para todos vocês aí que acompanha aí o nosso trabalho aí. E é sobre isso. É sobre ofertas e promoções. Não deixe de curtir, deixe seu comentário de onde você fala, de onde você está falando, de qual lugar do planeta, da cidade, do país. É sobre isso. Aquele abraço todo especial. Até mais!